Então, gente, vou gravar uma centrifugaçãozinha dela aqui. LTD09. Linda, maravilhosa. Espetacular de electrolux. Mais que gostada. Só não chegam a estação sempre deixo no médio. Mas se você não fica no médio, não precisa. Mas se você ficar no médio, e não tira manchas. Você não tem enxaguar? Qual? Esses jeans? Aham. Tem que novamente esse tapete liso que foi inchado. Aí eu vou deixar o só um pouquinho desse tapete. O outro tapete que ficou sem lavar. Novo electrolux. Vamos pegar essa aqui. Eu já vou gravar a gravação. Vou gravar o deve ter sido mais tarde. Aí ela para com esse barulhão. Acabou. Tô com pressa. Aí tá tomada. Aqui tem roupa íntima, roupa nova, toalha de rosto e um lençol desse. Deve estar pura pluma, não duvido nada. Olha o filtro de nylon, o que eu amo. Tava tudo entupido isso aí, por isso tá essas encardidas aqui. Bem limpinha. Amanhã tem vídeo. Vou dar uma lençol. Só um lençol. Coletou bastante pelo. Tchau. Faço isso aqui em casa, lá em casa e aqui no meu pai. Cachorro com mamãe. Tem aquele dispensinho lindo, maravilhoso, pequeno, caríssimo também. O algodão do cobre leite, porque ele é assim, tá vendo? Ele é um cobertorzinho. Aí ele faz isso. Ó, cheio de tomate. Cheio. Então, tchau, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ativa os melhores botões para não perder nenhum vídeo. Bye, bye.